Salve rapaziada, tudo certo com vocês? Tudo bem? Até eu tô fazendo esse vídeo sem layout nenhum, sem propaganda nenhuma, porque é simplesmente um desabafo. Eu acho que eu precisava fazer esse desabafo depois de mais um empate, depois de mais um resultado onde os jogadores não ajudam, onde a gente perde muito gol, onde a gente sai com a sensação que a gente poderia ter feito melhor e a gente não faz melhor. Eu nem ia gravar pós-jogo e nem considero um pós-jogo. É um desabafo pra gente também botar para fora, cara, porque a gente que produz conteúdo, a gente absorve muita coisa, a gente leva muita coisa com a gente e tem coisa que a gente não pode falar, tem coisa que só nossa cabeça pensa ali na hora de produzir conteúdo. Então, queria tirar esse espaço para poder desabafar com vocês. O título deve ser desabafo ponto. Porque eu não quero falar sobre passado, eu não quero falar sobre o culpado, eu não quero falar sobre erros de diretoria, saída de jogador, omissão de algumas peças, porra, a falta de contratação de diretor de futebol, eu quero olhar pra frente eu quero pensar em futuro porque eu acho que o Atlético, ao longo de, dessa, desses últimos anos dessa trajetória, ele tem um mérito que ele sempre foi um clube que teve muita perspectiva de futuro, ele sempre teve o um mérito de ser um clube com muita muita capacidade de olhar pra frente e enxergar os próximos passos que ele ia dar e nesse momento na véspera de uma eleição, nesse momento na véspera de um fim de temporada, de um início de mercado da bola, eu quero olhar para frente junto com vocês e tentar entender, não necessariamente o que precisa, mas entender o que vem por aí. E eu quero começar falando sobre a eleição do clube. Mário Celso Petralha, ele é um personagem completamente questionável. Eu acho que se o Petralha em algum momento ele tivesse o mínimo de intenção de ser um personagem mais agradável, se ele tivesse o mínimo de intenção de ser um personagem que tivesse o mínimo de disposição de se aproximar mais do torcedor, que se ele tivesse o mínimo de intenção de ouvir um pouco mais a torcida, de ser mais simpático, de não dar declarações tão despreciativas em relação ao Atlético, talvez muito das críticas que existam em relação a Mário Celso Petralha, elas não existiriam. O Petral ele é um personagem controverso, um presidente quase indiscutível, mas um, um, um personagem controverso. Isso não impede a gente reconhecer tudo que o Petral ele fez na história do clube, tudo que o Petral ele fez para construir esse Atlético que, se hoje a gente tem a temporada que a gente está tendo, e se sente frustrado, em outros momentos não foi assim. E eu não tô passando pano pra essa diretoria, eu não tô passando pano pro Petralha, mas eu acho importante a gente reconhecer uma peça importante na história do clube. Obviamente é um ano decepcionante, obviamente é um ano frustrante, obviamente é um ano que poderia ter sido muito melhor. Nessa eleição que vem por aí é a concorrência de um cara que construiu esse Atlético forte, construiu esse Atlético poderoso, construiu esse Atlético que faz hoje a gente sonhar alto. E faz a gente se frustrar alto também com uma chapa que até agora não propôs nada. Ah, mas o que, que o Petralha propôs? Cara, o Petralha tá tocando a questão da Primeira Liga, o Petralha tá tocando a questão da SAF, o Petralha tá tocando pontos importantes. Acho que a gente não pode esquecer que foi um ano de vitórias institucionais consideráveis para o clube Name Rights, patrocinador mais ter, é, enfim, vários outros. A maior venda da história do futebol brasileiro. O Petralha ele tem que olhar mais pro futebol. As vitórias da gestão ela vai, elas vão continuar acontecendo. As vitórias da gestão elas vão continuar aparecendo, porque nesse ponto o Atlético ele é cercado de profissionais muito competentes. Mas acho que o primeiro passo para o Petralha, ele, de alguma maneira, conquistar o torcedor. E mesmo que ele não estiver pensando na torcida, mas no mínimo conquistar o eleitorado para se candidatar a presidente, é se cercar de pessoas competentes pensando no futebol assim o torcedor ele tá cagando se o diretor de finanças ele é competente ou não o diretor tá o torcedor está cagando se o diretor jurídico é competente ou não o, o, o torcedor tá cagando se o diretor de patrimônio é competente ou não e isso não deixa de ser importante para o clube isso não deixa de ser relevante para a instituição isso é importante demais mas o torcedor de, o torcedor ele quer saber do diretor de futebol o torcedor quer saber do gerente de futebol. O torcedor quer saber do técnico que vai vir para a próxima temporada. E não é possível que um diretor com tanta capacidade, que nem o Petralha, e não é possível que um presidente que fez tanta coisa, que nem o Petralha fez, ele não consiga fazer com que o desempenho esportivo caminhe ao lado do desempenho de gestão. Nos últimos anos, o Atlético ele foi muito bem sucedido. 18, 19, 21, 22, foram anos que fizeram o clube mudar de patamar, foram anos onde o torcedor se encheu de confiança, foram anos onde a gente bateu de frente com os maiores clubes do futebol brasileiro. Foram anos grandes, cara. foram anos que o torcedor sentiu orgulho do Atlético. Em 2023, a expectativa era que esse crescimento continuasse acontecendo e o sonho da Libertadores foi um ano abaixo esportivamente, foi um ano decepcionante esportivamente, foi um ano de vexames desportivamente. Mas quando você está começando a se afogar, a última coisa que você precisa fazer é... é se desesperar. É mudar absolutamente tudo. Eu acho que o desespero parte da mudança total. Eu acho que a gente tem que procurar nossas boias. Com boias, o Atlético ele vai conseguir achar a ilha. A ilha é um bom planejamento. A ilha é uma diretoria formada de maneira competente. Não uma diretoria cheia de buracos. E a partir disso, contratar um técnico e a nossa salvação, que vai ser o barquinho chegando para salvar o um Náufrago, vai ser um bom técnico, um elenco competente, um elenco sem tantas brechas. E a gente sabe que o Atlético talvez não tenha o poder de investimento do Palmeiras. A gente sabe que o elenco do Atlético talvez não tenha o poder de investimento do, do Flamengo. Mas a gente sabe que o Atlético pode investir mais. A gente. Assim, é público tá no balancê do, do clube que o Atlético ele é um clube superavitário há muitas temporadas. Você vai me dizer que a gente não pode trazer um Raniel do Cuiabá? Você vai me dizer que a gente não pode ter um Ademir do, do Bahia? Você vai me dizer que a gente não tem condição de ter, sei lá, um... Pensa aí, jogadores, um PP do Grêmio. A gente não pode ter um... Pensa aí outros, cara, qualquer um. Jogadores fortes, competitivos, que disputam, que, que, que sabem jogar bola, que tem o um mínimo de experiência. A gente tem que sobreviver, por de jogadores claramente muito limitados, arriagada. A gente tem que sobreviver de um Bruno Pérez, cara, sem condição nenhuma. A gente tem que viver, tem que, assim, viver de, de Matheus Felipe, a gente tem que viver de Thiago Andrade. A gente, pô, cara, é muito fácil. É muito fácil fazer mais do que a gente faz. Na questão de montagem de elenco, a gente não tá pedindo para trazer Pedro Gabigol, Dudu e Arrascaeta. Eu acho que com Ademir, com Raniel, com porra, qualquer jogador aí do Goiás, que seja o Morelli do Goiás, sabe? Que seja o, porra, o Martínez do América Mineiro, que foi rebaixado. Mas esses operários da bola já dariam outra consistência pro elenco. Já faria um elenco ser mais competitivo, já faria um elenco não morrer fisicamente como morreu ao longo da temporada. Então, assim, óbvio que a gente precisa de reforços relevantes, óbvio que a gente precisa de referências, óbvio que a gente precisa de, de, de gente com capacidade técnica. Mas primeiro eu acho que a gente precisa suprir as brechas com jogadores comuns e mais competitivos. O Atlético, na reta final de temporada, ele perdeu muita competitividade. É um time que cria, é um time que chega ao gol adversário, é um time que, acho que, encara de igual para igual qualquer time, mas perde muita dividida. Mas na reta final do jogo chega cansado e, e, e acaba tropeçando. Ou no início do jogo entra pouco concentrado. É um, é um elenco indisciplinado. É um elenco que perdeu os principais disputas da temporada, não se manteve competindo, não se manteve minimamente. Com capacidade de, de, de treinar e jogar, tendo uma competição só e botar a gente no G6. Ah, óbvio. São só seis clubes no, no Campeonato Brasileiro e são seis clubes que eu acho que a gente tem que respeitar porque tem folhas maiores que a nossa. Beleza. Mas o Atlético também tem os objetivos dele. A gente vai ficar baixando a cabeça para os objetivos dos outros? Eu espero que não. Se, se começar a ser assim, a gente vai começar a questionar tudo que o clube ele prega. Toda a cultura do clube. Isso você não já estão questionando ambição, rebeldia, e, e, enfim. Pra 2024, velho, eu espero que o Petralha ganhe a eleição, tá? Eu sinto mais confiança no Petralha ainda do que qualquer oposição que tenha aparecido. A oposição, ela tem mais obrigação de apresentar propostas do que um trabalho que já vem em sequência. Eu espero que em 2024 a gente não tenha um elenco de tantas brechas. Espero que em 2024 a gente não tenha um elenco tão fraco fisicamente. Espero que em 2024 a gente tenha um elenco mais ambicioso. Espero que em 2024 a gente tenha a capacidade de chegar inteiro na reta final de temporada. Espero que em 2024 a gente tenha jogadores para correr e jogadores para pensar e que consiga fazer um time minimamente equilibrado. Espero que em 2024 a gente tenha um diretor de futebol. Espero que em 2024 a gente tenha um, um, um CEO geral. Espero que em 2024 se desenrole a negociação da SAF. Espero que em 2024 a gente consiga investir mais na equipe, que a gente consiga, talvez, trazer um treinador de maior calibre. Pode ser essa a solução mesmo. Espero que em 2024 seja um Atlético diferente. Espero que em 2024 seja um Atlético de mais diálogo. Espero que em 2024 seja um projeto mais bem sucedido. Espero que em 2024 a gente possa voltar para a Libertadores. Só que são muitas expectativas. Olha quanta coisa eu falei. E essa expectativa ela parte da diretoria é a diretoria que começa contratando profissionais para. Suprir as brechas da diretoria. É a diretoria que começa contratando um bom treinador. É a diretoria que começa contratando jogadores para preencher a, a, as milhares de brechas que tem nesse elenco. Hoje a gente está na mão da diretoria. Hoje a gente está na mão de Petralha, Matos e Marcelara. Hoje a gente está na mão de profissionais que foram incapazes em 2023. É esse o resumo da diretoria do Atlético? É esse o resumo dos caras que a gente. Tem tanta expectativa, tem tanta esperança que eles possam solucionar esses problemas? Eu tenho minhas dúvidas. Eu começo a me questionar. Eu começo a me questionar. Começo a questionar o Petralha, começo a questionar o Matos, Lara, Aguinaldo, Roupato, esses nomes aí que fazem a política do Atlético. Não é o fim do mundo. Não é um ano de fim do mundo, não é um ano de rebaixamento, não é um ano de, de merda total. Mas eu acho que o grau alto de pressão ele fala um pouquinho sobre a mentalidade vencedora que a torcida tem. A torcida do Atlético, ela não vai aceitar mais qualquer coisa. A torcida do Atlético, ela sabe que o clube tem potencial para chegar longe, a torcida do Atlético ela não vai aceitar não brigar por títulos. A torcida do Atlético, ela não vai aceitar ser coadjuvante. O Atlético de 2014, de 2015, talvez tivesse esse papel. O Atlético de 18 19, 20, 21, 22, eu acho que eles tiveram um grande papel de construir um grande Atlético e até um grande Atlético vai oscilar, mas a gente não tá puto porque a gente oscilou no final das contas, a gente tá puto porque os erros aconteceram, a gente tá puto porque foram um pouco prudentes com situações óbvias, a gente tá puto porque tem coisas que não tem explicação, tem coisas que não tem explicação, vender o Kelvin tem explicação. Era um cara que queria sair, era um cara que queria construir uma carreira internacional, ganhar em euro. Mas o Atlético sabia antes da janela fechada essa oportunidade de vender o Kelvin, porque não trouxe outro lateral. Não tem explicação. Talvez vender o Terãs, que era um cara que também queria sair, tem explicação. Trazer o Zapelli, que é um jogador ainda em formação, para substituir o Terãs? Até vai. Mas da onde a gente ia tirar os gols que a gente perdeu sem o Terãs? Foram 26 participações em gol na temporada passada. Da onde vem esses gols? Aí não tem explicação, né? Ficar seis meses sem diretor de futebol? Tem explicação? Para mim não tem. Para mim não tem. Assim, perder um jogador como o Vitinho e trazer um cara com uma carreira completamente instável como o Thiago Andrade tem explicação? Para mim não tem. Saber que a gente precisava de reforços na mudança de temporada e trazer Riagada e Kaique Rocha e sei lá quem? Tem explicação? Para mim não tem. Então, assim, a torcida ela quer ouvir a diretoria, a torcida quer ouvir explicações, a torcida quer ouvir o Petralha. Mas tem muita coisa que ele não tem o que falar. Se eu sou o Petralha e chego nessa nessa coletiva de segunda-feira, a gente vai fazer a live, vai acompanhar a coletiva, fiquem tranquilos nesse sentido. Se eu sou o Petralha, eu abaixo a cabeça e eu falo o seguinte. É... Desculpa. É pedir desculpa, é reconhecer o erro, erramos. A gente vai tentar fazer melhor em 2024. A gente tentou entender o que a gente fez errado e a gente vai tentar fazer melhor em 2024. Porque tem muita coisa que ele pode usar toda a lábia que ele tem. O Petral ele é um cara muito articulado, o Petral é um cara que sabe falar muito bem. Mas ele pode usar toda a Lábia que ele tem para tentar explicar e ele não vai conseguir explicar. Não tem explicação muita coisa do que aconteceu no Atlético nessa temporada. Se o Atlético tivesse hoje o elenco que começou a temporada e a promessa da, da manutenção do elenco fosse cumprida, o Atlético estaria brigando pelo título brasileiro. Com Turra, com Wesley, com quem fosse. Se o Atlético fosse Bento, Kelvin, que seja Thiago Heleno, Pedro Henrique, Abner, mas tudo bem, venda o Abner, P Fernando ou os que na, na, na lateral esquerda, Eric, Fernandinho, Terães. Daí Christian, Canóbio, Vitinho, Christian, Vitinho e Vitor Roque. O Atlético teria brigado pelo título brasileiro. Só que foi mais uma situação que a gente não conseguiu... Não conseguiu, não conseguiu. Não conseguiu manter esse elenco, não conseguiu manter os jogadores. O um investimento não foi capaz. Eu entendo que o Atlético não vai sair gastando e eu acho que não é o caminho para o clube sair gastando. Não acho que isso vai levar o Atlético a algum lugar. Acho que o Atlético tem que ser prudente com suas finanças. Mas repito. É discrepante a diferença que existe em relação às informações de quanto o Atlético tem de superávit, quanto o Atlético tem de conquistas de, de rendas é, que vão estar aí por um bom tempo, como a venda dos name rights, Vitor Roque, venda de outros jogadores, patrocinador leister. É discrepante em relação ao investimento do clube. O Atlético com a 12 segunda e 13ª folha do futebol brasileiro é muito difícil de entender. É muito, muito, muito difícil de entender. E eu repito, eu gosto do discurso de austeridade financeira. Mas, cara, vai ter que me explicar de maneira muito convincente, porque eu acho que é mais uma das coisas que eu não tenho explicação: o fato do Atlético ter uma folha salarial menor que do Fortaleza. Do banco do Atlético ser pior que do América Mineiro. Do banco do Atlético ser pior do que o do Cuiabá. Porque o Atlético ele chega nessa, nessa reta final com esse cenário. Eu vou, eu vou fazer uma autocrítica, tá? Eu vou fazer uma autocrítica. Talvez eu tenha errado em uma porrada de coisa e 2024 me mostre que talvez a gente pudesse fazer um, um trabalho melhor com o um treinador mais experiente. Talvez a gente pudesse fazer um trabalho com um trabalho melhor com outras questões que eu discordei ao longo da temporada. Eu, tô... eu acho que o futebol ensina sempre. Acho que o futebol está ensinando sempre. Mas tem que mudar. O Atlético precisa de muita coisa, velho. O Atlético precisa de uns 10 jogadores. O Atlético precisa de diretor técnico, gerente de futebol, CEO geral. Técnico. O Wesley não vai ficar. O Wesley não tem nem clima para ficar. Não tem nem clima para ficar. Mas assim, lembrem que o Wesley Carvalho ele tá avisando para vocês: tem jogador de sacanagem no Atlético. Tem jogador de sacanagem clara, nítida e cristalina no Atlético. Tá? Então assim. O que eu posso dizer para vocês é que. O que eu posso dizer para vocês é que. O futuro, ele tá um pouco mais nebuloso. Eu acho que a gente pode ter um futuro lindo, com Canobio, Coelho, Christian, Zappelli, Bueno. Até mesmo Pablo, Eric, Fernandinho, Kaká, Esquivel, Fernando. É um bom time. Bento, Léo Link, é um bom time. Mas não adianta você ter um bom time se você tem um contexto. Insuficiente. Não adianta você ter um bom time se você tem um contexto ruim. Não adianta você ter um bom time se você tem um contexto que não permita esses caras brilharem. Em, 20, em 21, principalmente, acho que a gente tinha times. Um time bem inferior. 19, talvez inferior aos nossos concorrentes, mas 19, 18 era até um pouco melhor. Mas em 21, time muito inferior. Mas era o contexto, era ter um grande diretor ali, era ter todo um, um, um cenário favorável para esses caras competirem ao máximo. Um elenco ambicioso de mentalidade. O Atlético, ele vai, eu acho que o Atlético ele ainda vai sofrer para reconstruir essa mentalidade no vestiário. É uma mentalidade que eu acho que não sai do dia para a noite, eu acho que é uma mentalidade que, que vai ser mais. Difícil do que se imagina de tudo que a gente construiu desde 2016 com o autor e 17. Aí o Jai Lúcio chegou, Jonathan. Não, não, não vai ser simples. Acho que o Atlético deveria contratar jogadores nessa pegada para trazer essa, essa casca, essa mentalidade. Não um bando de medalhão avoado, como é o caso do Vidal. Enfim, mano. Descansar esse domingo, porque a partir de segunda começa esse processo eleitoral do Atlético. Vocês vão acompanhar tudo aqui no canal. Conto com vocês. E é isso. Tá bom? Tamo junto, é nóis.